Tudo bem com vocês? Bom, pessoal, hoje eu vou preparar aqui um molho de tomate caseiro. Eu tenho aqui picado 3,2 kg de tomate cortado, né? Ao meio, a gente limpou ele, lavou ele, cortou ao meio e tirou a semente dele, tá? Porque é a semente, pessoal, que deixa o molho de tomate mais ácido, tá? Então eu retiro a semente dos tomates. Procurem os tomates mais vermelhinhos possíveis, tá? Pro molho ficar bem vermelhinho. Eu tenho aqui também duas cebolas médias picadas. Tenho aqui aproximadamente uns 8 dentes de alho. Tenho aqui o cheiro verde, que é a cebolinha e a salsinha. Tenho aqui, ó, 2 colheres de sopa de sal. E 3 colheres de sopa de açúcar. Ah, mas por que açúcar no molho? Para exatamente tirar a acidez do molho, tá, pessoal? Bom, eu tenho aqui também uns temperinhos que eu gosto de colocar, que é a manjerona, manjericão, orégano. Tenho também o colorau que eu gosto de colocar um pouquinho, que é para dar uma corzinha mais no molho, tá? Bom, pessoal, para dar sequência nesse molho, eu vou bater no liquidificador esses tomates aqui e já volto com vocês. Pessoal, vocês vão me perguntar como que eu bati, comecei a bater o tomate, tá? O tomate, ele foi batido sem água nenhuma. Então, eu coloco um pouquinho, mais ou menos a metade do copo de tomate e vou batendo e chacoalhando bem o liquidificador, tá? Até ele conseguir fazer um molhinho aqui de tomate, tá? Aí, eu vou dando sequência só por colocar os tomates demais para bater. Eu já acabei de bater, então, os tomates e eu deixei uma parte do tomate aqui, ó. Que agora, junto com o tomate, então, eu vou bater todos os outros temperos, tá? Então, vou bater a cebola, o alho, enfim, todo o resto, tá? Para poder misturar lá junto com aquele tomate batido. Pronto, pessoal, já bati tudo, então, aqui todos os temperos, né? Naqueles tomates, naqueles últimos tomates. E agora, pessoal, eu deixei por último, só mesmo. Aqui, ó, o cheiro verde e a cebolinha, tá? Por quê? Porque eu quero que apareçam os pedacinhos, tá? Aqui no molho. Bom, pessoal, eu coloquei aqui uma fiada de azeite, ó. Vocês estão vendo o azeitinho aqui no cantinho, ó? Uma fiada de azeite. E agora eu levei no fogo esse molho, tá? Eu vou deixar com que ele ferva. A partir do momento que ele já ferver, eu já vou desligar o fogo e vou esperar com que ele morne, tá? Porque aí, depois de morninho, quase, né, frio, eu vou colocar ele nos potinhos e vou armazenar ele no meu congelador. Quando ele ferver, né, eu volto, mostro para vocês como é que ficou aqui o nosso molhinho de tomate, né, caseiro. E uma super dica aí para vocês, tá? Que não estão gostando aí dos molhos de tomate de mercado, né? Ou que encontrar promoção mesmo, né, de tomate no supermercado, quando estiver bem vermelhinho. Pode comprar e pode fazer seu molho, tá? Que fica uma delícia e a gente sabe o que vai dentro, né? Bom, pessoal, então quando estiver fervendo, eu volto e mostro pra vocês. Pessoal, ó, o molho já tá fervendo aqui, ó. Faz aí uns 10 minutinhos. E agora, pessoal, o segredinho, né? Que eu sempre coloco nos meus molhos, nos meus caldos, é aquela misturinha, tá? De meio copo de água com uma colher de sopa bem cheia de amido de milho, tá, pessoal? Então eu vou colocar aqui, ó. Vou mexer. E assim que voltar, levantar a fervura, né? Eu vou desligar aqui então o fogo desse meu molho de tomate, tá? Então, assim que ele estiver prontinho, eu volto aqui, mostro para vocês como é que ficou o nosso molho. Eu vou deixar ele esfriar depois, né? Pra poder colocar nos potinhos pra gente poder guardar. Tá lá na geladeira. Eu vou, no caso aqui, eu vou congelar, tá bom? Pronto, pessoal. Nosso molhinho de tomate já tá fervendo aqui, então, ó. E agora eu vou desligar ele e vou esperar esfriar. Pessoal, eu sei que não tem nada a ver com a receita aqui, né? Que eu tô passando aqui de molho de tomate, tá? Mas olha, pessoal, esse molhinho de tomate em cima aí de uma massa de pizza feita em casa também, tá? Que eu tenho a receitinha aí também no canal, tá? De pizza de liquidificador. É tudo de bom, né? Vê se a gente não come assim, ó, com gosto essa pizza, sabendo o que que vai, né, no molhinho.
Bom, pessoal, eu tô voltando aqui, ó, só pra mostrar pra vocês a pizza que eu montei aqui, tá? É, pra gente comer agora à noite, que a gente fez o molhinho de tomate, então foi o molhinho de tomate que a gente usou pra colocar aqui nessa pizza, tá? Então, olha só, pessoal, que delícia, né? A gente sabendo que foi, né? A gente fez com carinho e sabendo o que colocou no meio, né? Bom, pessoal, aí eu vou... Quando estiver embalando, né? Quando estiver colocando esse molhinho nos potinhos para colocar na geladeira, eu volto e mostro para vocês, tá? Mas eu queria mostrar para vocês aí, então, né? A pizza que a gente fez, a pizza de liquidificador, que eu tenho aí a receita no canal também, tá? Procurem aí no canal, vale muito a pena. A receita dá duas pizzas assim, ó, tá? Então... Prontinho, pessoal! O meu molho já tá frio e eu já coloquei eles aqui no potinho, tá? Bom, geralmente uma embalagem de molho de tomate, ela tem 340 gramas, tá? Então, esses potinhos meu aqui, ó, eles têm 350, ok? Então, eu separei três potinhos de 350, depois dois potinhos de 300 gramas, tá? Esse aqui, ó, deu um pouquinho menos, que foi o finalzinho do molho na panela, tá? Mas eu deixei reservadinho assim no potinho, porque às vezes eu uso bem pouquinho molho, então aí eu compensa pegar assim, tá? Então, esses daqui, 350, esse aqui, 300, com mais um pouquinho aqui, né? E deu esses potinhos aqui, ó, de 200 gramas, tá? Então, pessoal... Aquela quantia de tomate que a gente fez o molho, deu tudo isso aqui de molho para eu poder congelar lá, tá? Eu vou levar eles agora no freezer e vou consumindo aí, né? Conforme eu for precisando na cozinha, eu vou consumir, tá? Vocês vão me perguntar, ai, quanto tempo dura? Bom, pessoal, nesse meu molho eu coloquei açúcar e coloquei o sal também. E eles servem como um conservante, tá? Então... É, quem não coloca nem açúcar e nem o sal, o molho, ele vai perder mais depressa, tá? Então, mas como eu coloquei o açúcar e o sal, ele vai durar aí bem um mês aí dentro do congelador, tá? Não dura não, pessoal, porque a gente aqui em casa consome antes. A gente usa muito, né? Molho de tomate para pôr em carne, molho de tomate para pôr em picadinho... Molho de tomate fazer pizza, então, é molho de tomate pra tudo, né? Pra fazer sopa. Então, eu quero ver, pessoal, se eu dou preferência assim ao molho caseiro, tá? Eu andei vendo uns vídeos na internet aí de molho de tomate e eu fiquei meio assim, sabe? Com molho de tomate comprado. Bom, pessoal, se a gente for pensar assim, a gente não consome nada também, né? Mas o que a gente puder... modificar e fazer em casa, né? O que não der tanto trabalho assim e que dá legal para fazer em casa, eu vou dar preferência então por estar fazendo em casa, tá? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado aí, né? Dessa minha receitinha de molho de tomate caseiro. Ele fica uma delícia, o cheirinho dele é perfeito, pessoal. Vocês não têm noção do tanto que cheira gostoso, viu? Não é como a gente abrir um saquinho de molho de tomate comprado, não. É muito diferente, viu? Muito mesmo. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa minha receitinha de molho de tomate caseiro. Um beijo e até mais!